imagens mostraram. Em outros locais houve um clarão muito maior. Mas essa imagem aí, ó, mostra exatamente o momento em que esse meteoro cruza o céu da região. A plataforma Clima ao Vivo, que informa as condições atmosféricas em tempo real e com acesso gratuito, foi que flagrou essa passagem aí do meteoro por Maringá ontem à noite. Várias outras imagens estão sendo compartilhadas nas redes sociais e estão no nosso site riquemais.com.br. Você pode ver dezenas de imagens mostrando essa claridade que gerou. Olha aí, ó, não falei? Em alguns pontos, praticamente virou dia devido à claridade, o forte clarão, principalmente na região de Toledo. Vamos ver o que diz pra gente um astrônomo amador sobre essa passagem do meteoro? Roda aí pra gente. Esse evento é um chamado, nós chamamos de meteoro, ou as pessoas costumavam chamar de estrelas cadentes, mas cientificamente se chama de meteoro. É um evento luminoso que acontece na alta atmosfera da Terra, tá? Ela acontece devido à entrada de objetos, pequenos fragmentos de meteoroides, que ao encontrar a atmosfera da Terra, que é permeada por gases, ela gera um atrito. E esse atrito entre o objeto e a atmosfera, o objeto que está numa alta velocidade, incendeia esse objeto e gera esse evento luminoso, tá? Como vocês podem ter percebido, esse evento foi muito brilhante, gerou sombras, luzes, deixou o céu bem brilhante. E a gente está numa fase de lua cheia, ou seja, o brilho desse objeto foi maior do que o brilho da lua cheia. Tá aí, muita gente que não sabia o que tinha acontecido ontem à noite, tá aí então uma explicação do que aconteceu e principalmente aí dos registros que foram feitos aqui nas regiões norte, noroeste e oeste do estado do Paraná. Vamos que vamos com o nosso balanço geral, tô rindo aqui da Natália Ramos, ela botou no YouTube aqui, taxa de lixo, nunca tinha escutado isso. Ô, Ronaldo, tem sim, tem a taxa de lixo. Tem a água que você paga, que você consome na sua casa, e o esgoto que você paga. Aí se você disser assim, não, nada, na minha casa eu tenho poço artesiano, então eu não pago água para as empresas de abastecimento de água. Tudo bem, mas a água que você joga para o sistema de esgoto, você paga. Tem muitos prédios aí que tem poço artesiano e não pagam a água da piscina, da casa, do apartamento. Mas essa água que é utilizada é jogada no sistema de esgoto. E aí a conta vai lá em cima, 23, 25, 30 mil reais.